E aí, galera, eu sou o Nóbrega, beleza? Chegando com mais uma gameplay aqui para vocês. Lançamento, jogo fresquinho. Como a galera que curte meu canal sabe, eu gosto muito de jogo de terror e horror aqui, muito. Então a gente tá trazendo aqui Fobia. Olha lá, Santa Dífina Hotel. Eu fiquei bem contente em saber que é um jogo brasileiro, é um jogo desenvolvido por brasileiros. E eu fiquei bem assim curioso para saber como que tá esse game. Não cheguei a jogar demos anteriores e nada. Vai ser o nosso primeiro contato com o game. A gente vai sentir juntos aqui como que tá o game. Beleza? Tá chegando com a gente aí o Tedesco, tá por aqui. Gente boa demais. Galera, vamos fazer o seguinte. Vamos deixando aquele like aí forte aí para ajudar o Nóbrega, ajudar aqui o canal. Ativa o sininho, né? Ativa o sininho aí. Não se esquece de se inscrever no canal, que é isso que ajuda sempre a trazer conteúdo de qualidade aqui. Beleza? Então, vamos para cima. Jogo lançado, tem algumas horinhas. Partiu gameplay. Bora! Galera, a gente tá voltando aqui exatamente do ponto que a gente parou. Eu só desci aqui para poder salvar o game, para não ter problema, tá? Então vamos lá. Essa aqui é a parte 8 do game. Como eu tava falando anteriormente, eu tô fazendo com bastante tranquilidade, pra gente não deixar pontas soltas, tentar deixar o máximo que a gente puder aí, tá? O jogo tá muito bacana. Jogo 18 por brasileiros. Jogo dublado, legendado, o jogo tá muito bom. Eu dei algumas diquinhas de melhoras aí, mas nós já estamos avançando muito no game, tá? Então a gente vai fazer o seguinte, eu quero checar o quinto andar. Eu acho que a gente deixou alguma coisa no quinto andar. E eu queria já ir fechando essas pontas soltas aqui, porque eu tenho um. Ah, não acredito. Já cliquei no botão? Ah, já cliquei no botão. Eu preciso do alicate, cara. Vou ter que voltar, guys. Vamos voltar, não tem problema. Vamos voltar pro 3 de novo. É assim mesmo. O jogo, ele tem uma complexidade, ele tem muitos puzzles, muita coisa ligada a número, muita coisa ligada a chaves. Tá, vamos lá. Eu preciso do baú de novo, né? Eu já deveria ter pego aqui o. Sabe uma coisa que eu notei aqui? Eu não tô conseguindo correr. O que será, hein? Estranho, eu tenho a chave da. Ah, tenho a chave da administração. Eu preciso do alicate, né? Ó, o alicate tá aqui. Ai, caceta. Bom, galera, desculpa, mas antes pra fora do que pra dentro, né? Assim que a galera fala. Então vamos levar. A gente vai levar o alicate. Tá? Acho que é o alicate, só que eu preciso lá. Eu acho que é só alicate. O cartão eu não vou precisar. Eu observei que eu não tô conseguindo correr aqui. Que estranho. Agora já tá tudo configurado. Não mexi em nada. Eu tô com a minha vida em ordem. Pensei que a gente não tava conseguindo correr. E a vida tava baixa, mas não é. Tá, ok. Então tá, vamos lá. Ó, o quinto andar. A gente tem, parece, se eu não me engano, dois lugares pra gente fazer, que tem o. Um é onde estão as pessoas mortas. E outro onde tem uma passagem por baixo que eu tenho que usar a câmera. Caraca, hein? Preciso lembrar, hein? Eu preciso lembrar, cara. Ó, aqui tá no 404. Opa, 504. Onde que era mesmo o quinto andar? Tem dois no quinto andar que tem que usar o alicate, cara. Será que um é pra cá? Vamos precisar dar uma olhada. Vamos lá, a gente vai com calma aqui, com tranquilidade, tá? Tem afobamento aqui. E vamos achar todas essas pontas soltas aí, né? Vamos levantar aqui. Observar, eu não tô conseguindo correr. Ah, achei um, que é esse aqui, ó. Aqui fala, não abra, mortos. Pô, mas eu preciso abrir, velho. Não tem o que fazer. Vamos usar a câmera aqui, né? Tem que usar a câmera, ó. Tá vendo? Usar o alicate aqui. Opa. Aí. Vamos ver como esses caras aqui dentro, né? Tem uma caixa ali. Temos um relógio. Berço. Seria isso aqui?
Caraca, se bem que podia dar pra gente cortar com um alicatão, né? Olha isso, cara, não dá. Essas caixinhas aqui, ó, já são, eu acho que a terceira caixa. Opa! Já, ô Juninho. Nós já estamos com a shotgun aqui, estamos com uma metralhadora e mais uma pistola. Eita, que é isso, cara? Olha isso aqui. Ih, rapaz, bichinho bizarro. Que é isso aqui? Ih, tem um código aqui. Opa, 4. Já consegui ver um 4 ali. Já faz parte aqui dos códigos, então, com certeza, né? Dá pra abrir aqui as gavetas? Não dá. Eu vou ter que usar, então, sem a câmera aqui. Algumas partes vai ter que ser sem a câmera, né? Pelo que eu tô vendo aqui. Mas eu achei um 4 ali. Deixa eu ver se aqui a gente abre com a câmera ou sem. Sem. Vamos tirar a câmera. Juninho AP. Tamo junto, Juninho. Opa, 3. Ó, um 3 ali dentro, ali, ó. Melhoria. Bom. Álcool, legal. Cara, dá pra produzir já alguma coisa aqui ou não? Deixa eu ver. Tá, usar, né? Combinar, né? Combinar. Boa! Um kit médico legal. Ó, 3. Então a gente tem 4. 4, 3. O que é isso aqui? É a mesma caixa? Não. Aqui é a outra caixa que a gente não consegue. Ih, rapaz! Tá cheio de corpos aqui, rapaz. Que é isso? Um cheiro muito forte de cadáver em decomposição. Acho que já tem um tempo que estão aqui. Caraca, velho, ó, tem um. Parece que tem alguém também aqui, ó. Dois, três. Bizarro a coisa que tá ficando aqui, hein? Isso aí, Juninho, tamo junto. Eia, pai, munição. Quando começa a vir munição, já viu, né? Ah, 384. Olha lá, um oito ali, ó. Então ali seria 384, será? Vamos ver aqui. Ah, não é aqui, cara. É a caixinha quando eu tô usando a lanterna, né? Tá, então vamos terminar de explorar primeiro aqui. Ah, eu não consigo passar pra lá? Ah, tem mais de três corpos, ó. Tem um, dois, três, quatro. Ah, eu não consigo ir pra lá. Ele não tem nada, né? Opa, que é isso aqui, cara? Ih, rapaz. Sinistro, hein? Sinistro aquilo ali. É 384, né? O código, né? Não tem mais nada aqui, né? Pra ver assim a olho nu, né? Só com a câmera, né? Então vai. Onde que é que eu tenho que usar aquilo lá? Aqui, né? 384. 3. Opa. 384. Ah, então não é. Será que é 483 também? Pode ser, né? Tem uma pegada dos novos. Ele tem. Tem uma pegada bacana o game, cara. Eu tô apaixonado pelo jogo, né? Eu acho que aqui é o contrário, viu, mano? Eu acho que é 483, né? Pode ser, né? Ah, é isso aí. Boa, garoto. O que tem aqui? Ah, uma melhoria. Ah, tá bom, tá bom. O que mais que tinha aqui dentro? Só isso? Era só, né? Que tinha aqui dentro, né? Esse é o quarto que tem. E tu falava pra gente não abrir, que tinham mortos aqui dentro, né? É um álcool. Vai ter um cadeado aqui. Eu acho que essa parte aqui. A gente já pode dar baixa. Pode dar baixa aqui que foi resolvido. Ó, tem essa caixa aqui. Que é cadeado, cara. Cadeado, velho. É um problema sério, velho. Tá vendo? Ó, isso aqui é no quinto andar, né? Quinto andar. Vou até colocar a observação aqui, ó. Caixa com cadeado. Caixa com cadeado. Tem que anotar, cara. O jogo é muito longo. E pelo que eu vi, tem muita coisa para descobrir ainda, sabe? Eu já tô na oitava parte do game, cara. Ó, aqui não dá para interagir com nada. O bichinho no, o feio ali. Deixa eu ver, ali não dá, né, pra. Eu acho que aqui deu, hein? Acho que aqui deu. Você sabe que eu tô preocupado? Se eu precisar correr, o meu personagem parece que não tá correndo, cara.
Ó, você dá uma clicada no botão, ó. Nossa, se ele vai correr esse tanto aqui, nós estamos ferrados. Aí nós estamos enrolados. Tem um lugar aqui que eu preciso ir. Eu acho que é aqui também, no quinto andar, cara. Ou não? É na parte azul. Eu sei que é na parte onde a gente usa os cartões azuis. Aqui eu não tenho passagem. Será que eu teria que descer? Ou será que é no sexto andar? Vou tentar o sexto aqui. Peraí, deixa eu ver aqui. Eu tenho o botão do quarto andar? Acho que não tenho, né? Lá no baú, né? Tem um baú aqui, né? Deixa eu dar uma olhada no baú aqui. Tem um baú aqui. Deixa eu ver se eu tenho o botão do quarto andar. É, então, aí que tá, viu? Tô achando estranho, Juninho, porque ele... Tudo bem, beleza. Normalmente jogo de terror e horror, você não consegue correr muito, né? Isso é normal. Mas eu acho que eu tava correndo um pouco mais, viu? Ó. Clica no botão, dá um arranque. Parece que ele tá meio travado, cara. Vou dar um pulinho aqui no sexto andar, que eu tô curioso, cara. Eu tô curioso porque tem um lugar que a gente deixou alguma coisa. Não, não tô não, viu, Juninho? Eu pensei nisso também, tirei uma arma e tal, mas não era isso. Nossa, tá gostoso, não tá? Opa! Ajuda o Pix, caralho! Samurai chegando na área aí. Aí, Samurai, meu querido. Brabíssimo, muito obrigado por bancar o canal do Nóbrega aí, viu, ó. Tamo junto, Samurai. Vamos chamar a galera pra live, Samurai. Será que é por aqui? Dar uma olhada aqui, é o uso do cartão vermelho, né? Então acho que eu tenho que descer mesmo. Só que eu acho que tem que ser pelas escadas aqui, ó. Opa, Samurai! Tô bonitão? Obrigado. Ó, Hakai aí. Hakai, oitava parte do game, hein, Hakai? Tô na oitava parte do jogo. Cara, tô curtindo demais o game, velho. Só que eu tô cismado com ele aqui, que eu tô falando pro Juninho aqui. Eu antes tava conseguindo correr no game, cara. Agora eu não tô conseguindo correr no jogo, rapaz. Tô achando bem estranho isso, viu? Olha, eu acho. Ah, achei o local, guys. Achei. É aqui. A gente tem um local aqui, ó. Deixa eu pôr a câmera, que a gente vai usar o alicate. Então, eu acho que sim, viu, Rakai? Mano, eu tô na oitava parte, uma média de cada gameplay editada pro YouTube de 1 hora, mais ou menos, 1 hora e pouco, 1 hora e 15, 1 hora e 20. Ó, vamos usar o alicate aqui. Quero ver o que tem aqui, tô curioso. Vamos ver o que tem aqui. Deixa eu levantar um pouquinho a câmera aqui pra aparecer a parte de cima do meu bonézito. Ali. O que a gente tem aqui, hein, cara? Tem que usar a câmera aqui, vamos ver. Ah, tem um buraco aqui, ó. Barulho pra caramba, eu tô ouvindo. Meu boneco. Meu personagem parece que ele ficou meio. Eita, cara, o que que tem aqui, velho? Um negócio aqui, ó. De melhoria. Meu personagem parece que ele ficou meio travado, sabe? Boné também é do patrocinador. Esse é do patrocinador Nóbrega. Esse tá por minha conta. Eu preciso achar um, né, cara? Preciso procurar. Ô, delicinha, cara. Kit médico, velho. Olha isso, tenho dois agora. Dá pra abrir aqui. Eu mexi na sensibilidade da câmera, cara. Parece que agora foi muito rápida. Peraí, deixa eu ver. Cara, eu tô ouvindo alguns barulhos. Parece que tem alguém do nosso lado, né, cara? Vocês estão conseguindo ouvir isso aí? O que que tem pra cá? Ih, rapaz! Uma bagaceira aqui, uma gosma aqui, ó. Deixa eu tirar a câmera. Ah, meu Deus do céu, que isso, velho? Ah, a gente não consegue passar aqui, tá vendo? Transitar aqui, ó. Tá. Essa aqui dá pra abrir? Também não dá pra abrir.
Vamos ver sem a câmera aqui o que, que a gente tem por aqui. Ó, tem uma gaveta aqui pra abrir. Nada. Uma portinha. Então, eu acho que o jogo é grande, cara. E assim, pô, eu tô na oitava parte do game, velho. E não dá vontade de você parar de jogar, velho. Não dá. O jogo tá muito bonito. Tá muito bonito. Eu tô ouvindo vários sons. Eu não sei se vocês também conseguem ouvir. Mas, ó, consigo ver sons aqui vindo pela esquerda. Alguns pela direita, um pouco mais forte. Essa lanterna aqui no chão, eu pensei que ia dar um upgrade na minha lanterna. Não é nada disso. Tá, então aqui dentro... Na verdade, depois que a gente abriu, não precisa mais nem usar. E a gente já tinha feito tudo aí dentro e tal. Deixa eu dar uma olhada aqui nesse quarto, se era só isso. Ó, quinto andar, onde a gente usa o cartão azul, né? No quinto andar ainda ficou uma caixa, né? Ficou uma caixa ainda, cara, que ela tem um cadeado. Tá aqui observação ainda, velho. Tá. Agora eu preciso descer pro primeiro andar, né? Porque aqui eu tenho a chave da administração, tá vendo? Libere a passagem lá embaixo. Mas eu quero dar uma repassada aqui, se eu tenho mais alguma coisa aqui. Pera aí. Primeiro andar tem uma caixa de 4 pontos. Sétimo andar tem uma caixa que tem 7 pontos. Olha, tem muita coisa aqui ainda que a gente precisa... Precisa pôr em ordem aqui antes da gente ir avançando muito, para não ficar muita coisa para trás. Eu não gosto de deixar muita coisa para trás nos jogos, porque senão chega no finalzinho e aí você deixa uma porrada de coisa para trás, entendeu? Então vamos fazer o seguinte, vamos descer no primeiro andar. É, então, exatamente. O jogo precisa ser bom, né? O jogo precisa ser bom, né, cara? Elevador aqui não tem. Tá, vou subir. Tá vendo? Eu não tô conseguindo correr, cara. Eu tô... Não sei o que que aconteceu. Será que a corridinha dele é essa mesmo? Parece que eu fiquei meio travado, cara. Eu tô com isso encucado na minha cabeça. Eu quase reiniciei o game, eu falei, não pode ser, não é isso. Ó, cheguei no elevador. Espero que isso não me atrapalhe na hora de dar uma corridinha e tal, né? Vamos pro primeiro andar agora? Não tem a chave ali, da onde? Da administração, né? Você podia ter guardado esse alicate. Será que lá tem baú lá em cima? Porque alicate aqui não tem mais lugar nenhum pra usar, ó. Eu já vi aqui, ó. Não, o alicate aqui parou. Não, não é nada pra usar de alicate. Comprei. Verdade, viu, cara? Jogos hoje, eles não seguram, né? Ó, chegamos no primeiro andar. Deixa eu ver se a minha 12 tá em dia, porque eu não sei o que, que eu vou encontrar por aqui, né? Tá carregada. Deixa eu ver. O que eu tenho pra cá, cara? Tava tentando lembrar. O que eu tenho pra cá no primeiro andar? Realmente eu não lembro. Tá, mas vamos entrar aqui, que eu quero dar uma olhada aqui. Ué, tá diferente, cara. Aqui tá diferente, cara, do que tava, viu? Olha, um monte de... Não tinha isso aqui, esses corpos aqui. Ó, um cofre aqui. Made in Brasil, Hakai. Olha aí, Hakai. Que tá escrito no cofre aí, dá uma olhada. Made in Brasil, velho. Olha o detalhe, topzera de linha. Top, top, top. A galera tá de parabéns. Eu tenho um cofre aqui. Preciso dar uma olhada o que mais. Eu não consigo interagir com o cofre, que estranho. Uma jornada dentro da mente, você viu? Aí, ó. Made in Brasil, ó. Dá uma olhada aí pra você ver, ó. A galera... Opa, dá pra interagir aqui. Seria isso aqui.
girei esse. Agora eu giro aquele. Ah, mexeu de baixo também. Ué, que estranho. Aí eu mexo de cima, aí depois ele mexe de baixo, ó. Que estranho, cara. Alinhou. Alinhou os dois, ó. Alinhou, mas não deu em nada, né? Ó. Cara, vou te contar. Esse jogo, ele tem muita coisa ainda pra ser descoberta aqui. É, ele alinha ali, mas não... Olha lá, ó. Não sei, cara, o que que é isso aí. Esse eu não tinha visto ainda, hein. Opa, munição. Munição de escopeta. Vamos ver o que mais a gente tem por aqui. Cara, tem ketchup aqui que não acaba mais, hein. Essa porta aqui. Deixa eu ver com a câmera aqui se a coisa muda de figura aqui. Ó, tá limpinho. Eita, caraca, olha isso. Ó. Caramba, cara. A coisa deu uma mudada aqui geral, hein. Tem mais alguma coisa pra nós aqui? Será que aqui eu teria que usar com a câmera? Ah, mudou a posição, ó. Alinhou. Abriu o cofre. Abriu o cofre. Que isso, Nóbrega? Que isso? Abrindo o cofre. Abrindo... Opa, tem mais alguma coisa. Ah, já sei isso aqui, cara. Tem um cofre. Tem um cofre. Eu não consegui abrir um cofre. Eu não lembro agora onde é que tá esse cofre, cara. Mas quer ver? Pera aí. Ó, a gente pegou aqui, abriu o cofre no primeiro andar, né? Tal. Tem um outro cofre que eu precisava abrir, cara. Onde será que tá esse cofre? Ó. Deixa eu ver aqui nas anotações. Quarto 33 importante. Caixa com cadeado. Andar cadeado com 4 pontos. Tem um cofre. Uma chave de 4 pontos. Usar a máquina da biblioteca. Sétimo andar tem um cofre. Sétimo andar tem um cofre, cara. Agora deixa eu ver. Tem que usar a máquina lá, só que lá é digital. Lá não é assim com esses números, não. Tá vendo? 25 pra direita, 15 pra esquerda e 20 pra direita. Cara, eu vou guardar isso aqui. Vou guardar isso aqui. Deixa eu dar um ok aqui. A gente abriu o cofre, tá tudo bem. Agora vamos pro oitavo andar, né? Ah, não dá pra levar? Quero levar, pô. Que isso? Quero levar. Ok. A minha vida tá cheia. Vou dar uma explorada mais por aqui. Mas é por aqui, acho que tá tudo ok já, né? A gente não precisa de mais nada aqui. Eu agora teria que descer pro... Não tem nenhum cofre que eu me lembre aqui, né? Não, tem um puzzle ali, eu não sei pra que é aquilo ali. Tem ali embaixo. Tá, vamos lá pro oitavo agora. Ah, aqui tá quebrado. Caraca, hein? Quebrado ali, velho, lembrei agora. Agora eu tenho que ir pro oitavo andar. Ali tá fechado ou não? Ali tá fechado. Ok. Dá pra descer por aqui? Não dá. A gente vai ter que subir? É, eu queria então dar mais uma olhada pra lá. Rapaz, essa questão de correr aqui tá me deixando bastante encucado. Eu não tô conseguindo correr, cara. Opa, opa. Tô ouvindo alguma coisa aqui, hein.
Não sei exatamente o que que é, mas eu tô ouvindo alguma coisa. Aqui a gente abriu tudo que a gente tinha. Aqui eu coletei tudo. Cara, esses organismos aqui, eles são... É um negócio... Nossa! Vocês estão vendo como é que eu tô andando? Parece que eu tô meio travado, né? Parece que o cara tá meio cagadão, né? Passado, né? Eu tô achando super estranho isso. Não era pra acontecer isso. Caraca, aqui tá bem diferente, né, cara? Sei lá, parece que tá mudado aqui. Ó, tem uma passagem ali pra direita, só que eu quero entrar aqui primeiro pra dar uma olhada. Não lembro se... Deixei alguma coisa aqui. Aqui eu já peguei um... Ó, eu tô dando mais um check, entendeu? Nas coisas que eu não quero deixar, igual eu falei, não quero deixar ponta solta. Não quero deixar nada pra trás. Tá, então. Ó, munição, tá vendo? Se não tivesse vindo aqui. Opa, o que tem ali? Nada. Beleza. Bom, aqui a gente vai conseguir descer agora, né? Era o intuito, era esse. Ali na frente, cara, o que, que tem ali? Deixa eu dar uma olhada na configuração. Eu tô ficando encucado com essa questão de não correr, velho. Eu não tô conseguindo entender isso. Vou diminuir a sensibilidade da câmera um pouco. Pressionar e soltar, tá vendo? O modo de correr, ó. Ou você pode pressionar e segurar. Deixa eu só ver aqui se... Nem segurando ele tá correndo muito, ó. Ele tá meio paradão, velho. Ele dá um primeiro impulso e para, né, cara? Opa, Arte Samurai chegando aí na área. Tamo junto. Dá uma olhada pra cá. Antes da gente pegar o elevador de volta ali. Tem alguém aqui. Uma fotinha ali, né? A Lanzoca aqui, ó. A Lanzoca aí. Cara, aqui tem um cofre. Mas a gente não consegue abrir esse cofre. A gente não conseguiu a senha desse cofre aqui, ó. Ele tá por aqui, quer ver, ó? Pera aí. Aquela caixinha ali, eu não abri ela? Ué. Ah, essa aqui tem quatro partes, né? Fica na biblioteca, né? Se eu não me engano. E o meu... A minha chave, por enquanto, ela só tem três partes. Ó, o cofre, se eu não me engano, é aqui, ó. Tá vendo, ó? Esse cofre digital aqui, ó. Não consegui a senha desse cofre. Não vai ser essa senha aqui, com certeza, né, cara? Quer ver? 25, 15 e 20. Não vai ser isso. Não é isso. Olha, eu já sabia, tá? Que não era isso. Mas eu tentei aqui meio que, sabe, à toa. Mas eu sei que esse cofre tá aqui. E quem sabe eu vou voltar aqui pra gente poder abrir ele. Vamos ver como desenrolar aqui da gameplay, né? O alicate eu acho que eu não vou usar mais por enquanto. Eu tenho a chave da administração. Tem dois kits ali. Eu tenho... Cartões eu tenho. Um branco, um azul e um vermelho. Parece isso aqui que eu não sei. Eu vou levar, porque eu não sei o que eu vou encontrar por aí afora, entendeu? Vamos voltar lá pro elevador, né? Pra gente poder seguir aqui. Agora aquilo ali, com certeza é de algum cofre. Esse cofre ainda tá por aí, né? Esse cofre está por aí ainda. Né? Ó, pressionar e segurar. Vamos pressionar e soltar para ver. Aplicar.
Aplicar mudanças feitas. É, mesmo assim não funciona, tá vendo? Não vai, ó. Tá, então eu consigo descer ali? Não vai, isso está me deixando um pouquinho chateado. Dá pra descer aqui, mas vamos ver se. Eu não tô querendo reiniciar o game aqui, né? Aqui ele já desceu meio que mais rápido um pouco as escadas, ó. Tô ouvindo os capirotinhos por aqui, hein? Tá vendo? Tem alguma coisa aqui, ó. Tá vendo? Aqui envolve algum puzzle, mas eu ainda não sei o que é. Ah, agora começou a correr, guys. Olha isso. Ah, maravilha. Aê, pô, eu sabia que tinha alguma coisa errada. Tá, o elevador. Onde tá o elevador aqui? Ó, o tanto que o bicho corre. Que isso, cara? Pô, daquele jeito ali eu ia morrer. Essa entrada aqui. Aqui já explorou tudo, né? Já. Caraca, olha o tanto que ele corre, pô. Tá certo. Subir lá, né? Eu quero ir no elevador. Eu desci. Preciso ir pro oitavo agora. O elevador tá de que lado? Tá pra cá. Pô, agora sim, ó. Agora o personagem tá soltinho, soltinho, pô. O elevador tá ali? Caraca, como é que tá acontecendo essa bagaça aqui? Cacetada! Não é ali o elevador, mas tá travado aqui. Ah, eu tenho que ir lá pelo outro lado, velho. Uou! Tomou! Tomou! Outro aqui. Tomou. Ah, não, que eu fiz isso. Ó, brinquei, cara. Eu brinquei com ele. Eu brinquei com o bicho, cara. Porra, velho. Mas que situação. Eu tenho. Tem que fazer essas gracinhas, né, cara? Pra que fazer essas gracinhas, né? Fala pra mim. Ó, e não morreu, não, hein? Morreu agora, ó. Ah, tá quebrado aqui a bagaça? Ah, tá quebrado aqui. Olha a gracinha que eu fui fazer, vocês viram, né? Não pode brincar, né, velho? Não pode, o jogo não permite. Oi, caraca, tem que ir pro oitavo andar. O que eu faço aqui? Já vim até aqui, né? Pra abrir tudo aqui. Tá, beleza. Que não dá pra vir por aqui. Ó. É muito grande o game, velho. É muito grande. Tem muitos lugares. Se você brincar, você vai acontecer igual aconteceu comigo agora aqui. Você se perde, velho. Ó, e tem os andares que a gente não consegue usar o elevador, né? Tá quebrado também, né? Não tem placa pra consertar, não. Tá, então tem que vir pra cá. Eu já subi essa área aqui. Ah, tá. Já percebi. Ele fica mais lerdo quando ele passa nesses bichos, nessas coisas, cara. Olha como ele tá lerdo, ó. Ele nem corre, ó. Tá vendo, ó?
E ele nem anda direito, é isso mesmo. Eu acho que ele acaba sendo afetado por isso, entendeu? É isso mesmo. A gente acaba sendo afetado por essas coisas. Olha como que ele tá andando lerdo, ó. Lento pra caramba agora, é isso mesmo. Pode crer. Deixa eu dar uma olhada no baú, já que eu tô aqui. Eu guardo isso aqui, cara. Eu vou guardar isso aqui. Eu não vou achar nada por agora. Agora eu consigo subir aqui. Aqui eu não vou conseguir entrar. É, vamos ter que ir andando bem devagar aqui. São as áreas, eu acho que ele realmente acaba sendo afetado, né? Eu notei que ele ficou muito lento, né? Galera, quem quiser comprar esse jogo aí, é só digitar no meu chat aí, tá? Exclamação GHN. Fala que o Nobre indicou, você vai ter preço especial, beleza? Eu acho que agora a gente consegue chegar até um ponto que tem elevador. Ou esse aqui tá funcionando, vamos ver. Tá, esse aqui tá funcionando, ó. Então eu vou dar um pulinho lá no 8º andar. A gente vê o que rola no 8º andar. Eu acho que é onde fica a administração, né? Tá chegando, ó. Beleza. 8º andar. No 5º andar. No 6º a gente tem uma caixa com cadeado, duas caixas com cadeado. No 7º andar a gente tem um cofre que tem para abrir com a chave de 4 partes. No 7º tem um cofre que tem que usar. Ele tá fechado com 100, aí eu já não sei. Eu não sei o que faríamos lá. Eu sei que a gente chegou aqui. Ele quando passa por aquelas partes ali, ele fica afetado real mesmo, real, real. Tá. Vamos ver o que a gente tem que fazer aqui, né? Ah, eu tenho a chave da administração. Peraí, peraí. Aqui tá diferente, né, cara? Do que tava, né? Ó, aqui tem um cofre, tá vendo, ó? Tem um cofre, só que eu não tenho a senha pra esse cofre. Da outra vez eu não consegui achar essa numeração. Tá, ó. Normalmente a numeração ela fica muito próxima da onde tá o cofre. Não é o caso desse, né? É, não é o caso desse cofre em específico. Dá mais uma olhada aqui. Deixa eu ver se tem alguma relação aqui com numeração aqui. Não tem. Aqui também não tem números. E aqui, será que tem algum número aparente aqui? Também não. É, não tem números ali, tá? Então nós vamos fazer o seguinte. Qual que é a porta da administração que a gente precisava ir ali, né? Acho que é ali em cima, ali, ó. Caraca, olha aquilo ali. E o 809A? 2060? Como assim? 2060? O cara tava muito à frente do nosso tempo aí, né? Cuidado com o susto. Olha, Caio. Que contar, hein? Aqui, eu tenho a chave da administração. É aqui, ó. Boa, garoto! Boa, boa. Cara, essa sala... Ó, já munição. Essa sala tem cara que tem muita coisa boa nessa sala, hein? Vamos dar uma olhada com bastante calma, tranquilidade aqui. Dá pra salvar o game aqui também, né? Vamos ver na mesa primeiro. É foto antiga. É, com escritos em latim. Melhoria de campo. Tem um cofre aqui. Vamos ver se a gente acha
Cara, olha o tanto de câmera que tem aqui. E você sabe que eu não me lembro. Eu não me lembro de ter visto uma câmera no jogo inteiro até agora, cara. Se eu vi, eu não me lembro, cara. Ó o Marco aí. E aí, Marco, beleza? Obrigado por colar aí, mano. O jogo tá incrível, Marco. Sabe aquele jogo incrível? Jogo feito por brasileiros para brasileiros, cara. Jogo dublado, legendado. Opa, munição. Cara, o jogo tá lindo, velho. Lindo. Sabe o que é lindo? Nada aqui, né? Não. O jogo tá lindo, velho. Lindíssimo, lindíssimo. Eu super indico. Se quiser comprar esse jogo pra jogar no Xbox, digita no meu chat aí. Exclamação GHN. Diz que o Nobre indicou. Você vai pagar em torno de uns 20 pontos no game lá, por aí, mais ou menos. Só falar que o Nobre indicou, tá? O que tem aqui? Nada. Tá. Aqui tem uma... Aqui tem quatro pontas. Eu não posso, que eu tenho uma chave que só tem três pontas por enquanto. Opa! Que é isso? Estátua do profeta. Cálice. Que usava em sua pregação. Cara, eu não consigo entender isso aqui. 2060. É muito acima do nosso tempo, né? Tem um cálice na sala da administração, achei bem bonito. Colei aqui uma moeda antiga que achei. Ou é? Fotografei essa caixa, tal, que é a caixa que tá ali. Tá vendo o cálice ali, ó? Aquele cálice ali, então ele deveria estar aqui, né? Opa, que é isso? Deveria estar aqui, não tá, ó. Coisa, né, cara? Deixa eu usar a câmera aqui. Ó, puxei já 12, hein? Tá, eu não tenho o que usar ali. Ó, o cofre. Ah, já tá o código aqui, ó. 350530. 350530, né? 05 pra direita. 30 para a esquerda. É isso? Acho que é isso. Vamos ver se for. Não, errei aqui, hein? Errei aqui. Espera um pouquinho, deixa eu ver ali de novo. Ali. Deixa eu sair aqui. Ah, é 35 para a direita. 5. E depois 30 para a direita de novo. 35 para a direita, né? Aí para a esquerda é 5. E aqui 30. É isso? É isso. E aqui a gente pegou a engrenagem. Bom. Partitura, que a gente vai usar no piano isso aqui. Eu vou até anotar isso aqui, ó. Tá, anotado. E o que mais tem ali? Tecla do piano. Acho que preciso colocar isso naquele piano. Tem uma grana ali, mas a gente não consegue pegar aquela grana. Que chato, né? O que mais que a gente tem aqui? Tem uma gaveta aqui que eu já abri ela, né? Ou não? Não? Tá, vamos usar aquele negócio aqui na caixa agora. Vamos usar, já que a gente tá aqui. Agora eu tenho três engrenagens, né? Peraí, tem três engrenagens agora, é isso? Ah, não, tem que combinar a outra engrenagem na caixa. Agora eu tenho três. Agora eu tenho três. Então agora a gente vai fazer o seguinte, vamos lá. Vamos tentar achar onde vai, né? Não é aqui. Tá. Ela tem os locais certinho que encaixa, né, cara? Será que é aqui? Ah, aqui. Boa, boa, boa. Tá subindo ali? Tá, verde. Agora eu preciso subir os outros dois, né? Esse aqui encaixaria aqui? Não, encaixa aqui. Boa. Esse encaixa aqui. Tá, boa. Nossa senhora, top. E agora a gente precisa subir o último.
aqui. É, acho que é ali, né? Esse aqui. E o pequeno iria onde ali? Aqui? Não. Peraí. Esse aqui não, aqui. Ou grande aqui. Esse aqui não. Aqui fica, fica. E esse aqui. Aê, guys. Boa, boa. A quarta peça da nossa chave encontrada com sucesso. Então tá. Agora vamos fazer... Ó, a caixa pode descartar. Já tá ali, ó. Descarte, ó. Já descarta que é mais espaço. Vamos combinar aqui. E agora já dá pra abrir aqui, ó. X. Tal. Ali seria X. Tipo A. Tal, vamos ver. Isso aqui eu sou meio ruimzão disso aqui, hein. X, A, tal. É esse? Ah, esse aí, acertei. Aqui. Essa caixa aqui. Tem uma melhoria aqui dentro. Essa caixa aqui. Ah, essa caixa aqui eu não vi nada. Será que tem alguma relação com isso aqui? Algum código aqui? Vamos ver. Portões. Fala sobre o... Opa, ali tem um 4. Os portões foram abertos. Pegue tal, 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 tal. Olha, achei umas escritas estranhas. De latim foi o que eu vi. Será que seria 444? Mas seria muito comum, né? Pra uma tranca. 444? Estranho, né, cara? Oi? Beleza, hein? Deu certo lá? Ah, então tá. Não, fica pra você. Olha, 444 não é. Ah, é, mas também seria muito 444. Deixa eu ver. Achei alguns desenhos. Portões foram abertos e tal. Será que 2000 e... Ah, não, mas aí seriam 4 dígitos. São só 3, né? Cara. Essa aqui. A caixinha eu não tô conseguindo. Será que aqui revelaria pra gente algum número, algum código aqui? Vamos dar uma olhada? Será, ó? Quebra-cabeça. A gente tem mais um quebra-cabeça aqui, hein? Só que parece que tá faltando coisa aqui, né? É, aqui tá faltando. Ah, tem peça ali, ó. A câmera revela as peças ali, ó, que você tem que pegar, ó. Tá, mas aí eu consigo pegar as peças aqui, não? Parece que não, hein? Ó, tá vendo? Eu não tô conseguindo pegar as peças ali, ó. Pra poder posicionar elas aqui, ó. Ó, RT. Aqui eu dou menos um, mais um, tá vendo, ó? Rapaz, aqui tem alguma coisa. Caralho, tá mal frio. Nossa, tá gostoso, não tá? Ai, vem com o Pix, caralho. Matsu. Matsu. E aí, Matsumaga? Tem um puzzle aqui também pra gente resolver, tá vendo, ó? Só que esse aqui parece que ele ainda falta alguma coisa. A gente não consegue. Ó, tem um código do cofre ali, né?
Deixa eu ver se aqui tem alguma identificação de algum outro número, né? Normalmente os números ficam muito próximos do cofre, tá? Tô achando um pouco estranho não ter alguns números pra gente poder testar ali aqui facilmente, cara. Será que tem a ver com xadrez? Vamos ver o xadrez aqui. Engraçado que esse puzzle aqui você só consegue ver se tiver com a câmera, tá vendo, ó? Viu aqui? Será que tem a ver com a foto? Opa! Pode até ser que tenha, cara. Ó, eu sei de uma coisa. A gente tem alguma coisa aqui ainda para fazer. Temos essa caixinha que tá aqui dentro, ó, pra gente abrir, tá vendo, ó? Essa caixinha para abrir. E a gente agora tem o objetivo continua o mesmo, só que a gente tem a chave de quatro pontas. Essa chave de quatro pontas, a gente tem locais que a gente pode abrir com essa chave, a gente pode abrir alguns locais, ó. Eu sei que tem um local. Quer ver, ó? No primeiro andar tem uma caixa e tem que usar essa chave. No primeiro andar. Depois a gente tem também no sétimo andar. Vamos dar um pulo no primeiro andar lá? Vendo? E a gente tem aqui, ó, o bichão aqui, ó. A gente vai ter que fazer alguma coisa aí para poder passar aí, que tem uma abertura aí embaixo, a gente já sabe disso. Mas eu não tô com pressa, não vou fazer correndo, tá? Temos um cofre aqui, a gente sabe que tem um cofre aqui. Ah, isso aqui não tava aberto não, hein? Tava? Acho que foi eu que abri, não lembro. Tá, vamos dar um pulo no primeiro andar, rapidão. E lá tem uma caixa que a gente precisa dessa chave de quatro pontas para poder abrir, ó. Tá aqui marcado, importante, ó. Primeiro andar, caixa com quatro pontos. Então, beleza, vamos dar um pulo lá. Vamos focar em liberar tudo no game para depois a gente descer pro laboratório. Vamos focar em liberar tudo primeiro, não deixar a ponta solta. Opa, tem lazarentinho ali, ó. Ó, tá ali, ó. Vou passar direto aqui. Onde que é a caixa? Vamos ver aqui se a gente acha com a. Eu acho que é na biblioteca. Não é aqui. Na biblioteca. A biblioteca fica pra lá, né? Aqui a gente abriu uma caixinha igual a essa. A biblioteca, eu lembro que a gente deixou ela aberta, né? Essa aqui? Também não é aqui. Mas eu lembro que ela tava aberta. Camaradinha tá ali, ó. Será que é pra cá? Dá uma olhada, né? Opa! Aí aqui, ó. Agora eu não sei se. Não sei se a gente tem que vê-la com a câmera, né? Vamos ver, né? Vamos testar. Sei que aqui também tem um cofre. A gente não conseguiu abrir, que ele tá aí, tá vendo? Ó, esse cofre aí. Eita, caraca, pensei que eu tinha visto alguma coisa aqui. Será que aquele camaradinho lá, ele avança pra cá, será? Ó, aqui tem quatro pontos, tá vendo? Ó. Difícil aqui é ver, hein? XA, tipo um Y e um tridente, é isso? XA, Y, tridente. XA, Y, tridente. Abriu. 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 Foi isso mesmo? Foi isso mesmo. Ok, agora aqui só põe um cofre.
Pra abrir, eu vou até dar baixa aqui, ó, no sétimo andar. Ao sétimo andar. Opa, opa, calma. Cofre com quatro pontos. Aí, eu vou dar baixa aqui, ó. Agora, a gente tem no. Peraí, aqui é no primeiro andar, não é? Caraca, é no primeiro. É no sétimo agora, tem um também. Sétimo andar também tem um cofre. Tem um cofre, ó. Tem uma dessas caixas aí que a gente só abre com a caixa, com a chave de quatro pontas aqui. Sétimo andar, é isso mesmo. Eu fiz do primeiro, né? Esse aqui é do primeiro andar. Cadê o Lazarentinho? Tava por aqui, hein? Tem que tomar cuidado. Tem hora que ele dá uma avançada, rapaz. Cadê o elevador? O elevador é ali. Olha o barulho que ele faz, ó. Caraca, como que chega no elevador ali? Descer, depois subir pelo outro lado, é isso? Ah, não, vou ter que vir por aqui, ó. Tá, então eu tenho que ir pro sétimo andar, né? Ah, que legal! Que legal ali, né? Você viu, né? Um minuto. Dá pra usar aqui também? Não. Um minuto que a gente saiu ali. Não dá mais pra usar a bagaça ali, né? É incrível, né, cara? O jogo ele dá uma. Pô, mas um minuto ali que a gente saiu ali da área ali, a gente já não consegue mais usar o. Caraca, velho. Que coisa, meu. Ah, tá tudo certo. Eu acho que tem que usar aqui pra passar, né? É pra cá ou pra cá? Deixa eu abrir, né? Caraca, eu tenho que chegar no sétimo andar, velho. O negócio aqui me deu uma bugada agora, pô. Tem que ir pro lugar errado, é isso? Acho que eu entrei pro lugar errado. Eu acho que era pra ir pro outro lado ali, é pra subir, né? É, ó, tá zoado aqui. A gente tem mais uma chave. Dá pra usar aqui, né? É aqui, ó. Temos mais uma chave que a gente vai conseguir usar. Sétimo andar. Eu desço, aqui eu subo, aqui eu subo. Beleza. Olha o barulho, ó. Rapaz, mas tá tudo devastado aqui também, né? Dá pra usar aqui agora? Dá. Ok. Então a gente tem que ir no sétimo. É o outro lugar que eu lembro. A gente consegue usar essa chave, que agora a gente tem a chave, né? Rapaz. Chega logo, elevador. Chega logo. O negócio tá feio aqui. Será que era bom a gente já passar aqui no 3 primeiro e salvar o game logo, né? Pra não ter problema dele dar algum problema de crashar. Que eu tive um probleminha que ele crashou, né? Na live que a gente tava fazendo. Então eu vou salvar aqui rapidão. Aí, ó, salvei. E agora a gente vai dar um pulo no sétimo.
pra ver essa questão da caixa. Pra ver essa caixa aí de... É. Até te mandar. Primeiro a gente resolveu, né? E essa caixa aqui, rapaz? Lembrando onde ficava essa caixa, hein? Será que tem que usar a máquina, não? Deixa eu ver. Será que era pra cá? Tá, vamos ver aqui primeiro. Olha, aqui eu não consegui ver. Eu só sei que... Nós temos... A gente conseguiu abrir aqui o 709, né? Tinha aquele esquema lá do... E tinha coisas importantes dentro, eu lembro. Aqui é o elevador. Será que era aqui? Vai, tudo revirado, rapaz. Que bagunça que tá isso aqui? Não lembro dessa bagunça aqui não, hein? Aqui não tem nenhuma caixa pra abrir com, né? Ó, 707. Será que era no 709? Engraçado, por que que eu não anotei o... Por que que eu não anotei o número do quarto? Será que eu não anotei o número do quarto, hein? Será que é porque não era num quarto? Deixa eu ver aqui. Ó, aqui não tem nenhuma caixa para abrir aqui. 709, né? É. Olhando aqui, ó, também não tem, tá vendo? Não vejo aqui nenhuma caixa para abrir. É, não sei realmente o que aconteceu. Mas, galera, eu tô fazendo o jogo com bastante tranquilidade para não ter problemas da gente ficar correndo, tá? Então, não tem importância. De repente vai ficar um pouco mais longo. Ah, não tem erro, tá? Eu tenho agora a chave com as quatro peças. Eu agora consigo... avançar para a gente poder abrir aquela parte do laboratório. Então, assim, as coisas estão se encaixando, né? Perfeitamente. Já queria agradecer aí a galera que tá curtindo a série aí, tá curtindo o jogo tá incrível, incrível. Dublado, legendado em português PTBR, criado por brasileiros. Eu não canso de falar isso aí, porque a galera deu a devida importância pra gente, né? O Brasil hoje é um dos maiores consumidores de jogos aí do mundo, né? Eu não sei em que... qual que é o ranking, mas eu sei que tá entre os maiores, tá? Então vamos fazer o seguinte, quem tá curtindo o conteúdo, vai deixando aquele like, ativa o sininho, compartilha muito com a galera, não se esquece de se inscrever no canal, que é isso que ajuda a trazer conteúdo de qualidade aqui. E eu volto com a parte 9 do game, a gente vai avançando aí. Fechou? Tamo junto, até mais. Fui!